Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Turismo com Cassimiro. Ah, meus amigos, hoje nós iremos fazer uma caminhada gostosa nessa manhã de outono aqui na cidade de Hortolândia. Iremos caminhar aqui em torno do Lago da Fé, um lugar legal. Vocês vão fazer essa caminhada junto com a gente. Queremos agradecer esse carinho que vocês têm com o canal Turismo com Cassimiro, esses passeios que vocês fazem com a gente. Muito obrigado mesmo, viu? Continue se inscrevendo em nosso canal, continue dando um joinha no joinha, ativando o sininho, deixando aqui seus comentários, que assim nós não nos sentiremos sozinhos, tá bom? Muito obrigado mesmo, um grande abraço a todos vocês e bora lá para essa caminhada. Caminhar é bom, é saúde, então vem com a gente! Olha pessoal, eu quero mandar um abraço a vocês daqui da cidade de Hortolândia. Muito obrigado mesmo pelo carinho. Vocês que acompanham os nossos vídeos que já fizemos aqui, temos outros vídeos na cidade de Hortolândia, vídeos de grande audiência, né? Pessoal curte aí por todo o Brasil, até fora do país. Então, a gente acaba levando as imagens da cidade de Hortolândia e de outras cidades aqui da região metropolitana de Campinas para o Brasil e para o mundo, né? Muito obrigado mesmo pelo carinho. E vocês que acompanham a gente, quero mandar um abraço a você do Espírito Santo, é pessoal do Rio de Janeiro também, muita audiência nós temos no Rio de Janeiro, muita audiência temos por todo o Brasil, pessoal que acompanha os nossos vídeos também lá no Estadão do Mato Grosso, muito obrigado mesmo pelo carinho de vocês, pessoal do Mato Grosso do Sul, também pessoal de Goiás, pessoal de Roraima, alô vocês de Roraima, nosso abraço, nosso carinho, pessoal do Paraná também, alô vocês de Santa Catarina, quanta gente acompanhando a gente no Maranhão, no Sergipe, em Alagoas, Pernambuco, Ceará, por todo o Brasil tem gente assistindo a gente aqui no canal Turismo com Cassimiro, curtindo os nossos vídeos aqui no YouTube. Não se esqueçam de estarem inscrevendo-se aqui no nosso canal, que é muito importante para que possamos continuar a nossa caminhada mostrando as pequenas, médias e grandes cidades. Estamos aqui hoje na cidade de Hortolândia,
fazendo esse passeio aqui em torno do Lago da Fé. Olha que bonito, viu, gente? Olha que lugar belíssimo, não é? Vamos continuar a nossa caminhada. Vem com a gente ao som de boa música. Que legal, hein? Olha aí, moda boa, música linda para você curtir com a gente enquanto caminhamos. E a chuva continua, né, pessoal? E vocês aqui com a gente, que legal, hein? Estamos aqui na cidade de Hortolândia, estamos contornando o Lago da Fé. Você já passou por aqui? Você já veio passear aqui? Hã? Agora não está mais na cidade de Hortolândia? Está distante daqui? Então ameniza a saudade aqui no nosso canal, curtindo a nossa caminhada junto com a gente, né? Um grande abraço para você que já fez as suas caminhadas aqui, suas caminhadas matinais, suas caminhadas no final da tarde, né? Final de semana, suas caminhadas dentro do seu tempo, né? Então um grande abraço para você que já caminhou aqui nesse lugar gostoso que estamos aqui passeando, né? Curtindo o Lago da Fé, cidade de Hortolândia. Olha, gente, nós já temos outro vídeo aqui. Lá no comecinho do nosso canal, quando estávamos iniciando o nosso canal, nós viemos aqui na época da inauguração, né? Desse local, logo depois que inaugurou, nós viemos aqui mostrar, né? E agora estamos voltando em outras condições, bem depois, em um tempo bem depois, estamos voltando para mostrar para você como está
está o Lago da Fé, como está essa pista de caminhada, que é onde o pessoal vem se exercitar, né? Então tá aí, você está curtindo, quero mandar um abraço a você que curtiu, que acompanhou o vídeo que fizemos lá no começo aqui no Lago da Fé. Estamos voltando novamente para mostrar para você, para fazer essa caminhada. Olha aí, ó, companheiro aí fazendo exercício, fazendo a sua corrida, né? Que legal aí, ó. Saúde, né? Saúde, caminhar, correr é bom demais. Então vamos lá, curtindo aí o nosso passeio aqui no canal Turismo com Cassimiro. E a chuva continua, e a gente continua junto aqui fazendo essa caminhada em torno do Lago da Fé, na cidade de Hortolândia, interior do estado de São Paulo. Agradeço mesmo o carinho de vocês que estão aqui caminhando embaixo de chuva com a gente. Olha essa poça d'água aqui, hein? Barbaridade! A chuva tá forte, não é, gente? Que bacana! Então vamos junto. A chuva é importante. Pessoal que planta, né? Pessoal que colhe, pessoal que faz a plantação, está com a terra preparada aí, esperando chover para jogar a semente no chão. A chuva está caindo, hã? É só parar de chover, o pessoal começa a plantar e aí a gente vai saborear essas delícias que o pessoal planta para que a gente coloque em nossa mesa, né? Um grande abraço para você, agricultor, nosso grande amigo que trabalha na lavoura. Aqui nessa região tem muita plantação de soja, tem plantação de milho, tem hortaliças, né?
A cidade de Hortolândia é uma cidade muito importante. Mandando um abraço a todos vocês aí da agricultura, pessoal que trabalha na roça, os agricultores aqui da região metropolitana de Campinas, que acompanham nossos vídeos aqui no canal Turismo com Cassimiro através do YouTube. Um grande abraço para vocês e vamos juntos, seguindo a nossa caminhada. Muito bem, meus amigos, chegamos ao final de mais um vídeo. Estivemos aqui na cidade de Hortolândia, interior do estado de São Paulo. Estivemos fazendo essa caminhada legal aqui embaixo de chuva, nessa manhã gostosa de outono. Estivemos contornando o Lago da Fé e vocês junto com a gente. Que bacana, né? Agradeço por demais esse carinho de todos que curte, que acompanha, que se inscreve em nosso canal. Continue se inscrevendo, continue dando um joinha no joinha, continue ativando o sininho, deixando os seus comentários, que continuaremos respondendo com muito carinho, tenho certeza disso, viu? Te agradeço por demais e te convido para estar junto com a gente na próxima cidade por esse Brasil afora, gente. Um grande abraço, acompanhe as últimas imagens do vídeo de hoje. Fiquem com Deus, nós iremos com Deus também.
Música.